Este vídeo é um oferecimento de loja PSN Games. Use o cupom ICEWOLF e ganhe 5% de desconto em jogos digitais para consoles. Links na descrição. E aí, molecada, beleza? ICEWOLF aqui com vocês com mais um vídeo. E estamos aqui em Override, aqui como vocês estão vendo. De fundo aí, esse joguinho está disponível a beta para vocês jogarem aí. Pelo menos eu estou aqui no PlayStation 4, está disponível para a gente jogar, certo? Como vocês sabem, eu estou totalmente perdido. É uma beta, a primeira vez que eu joguei foi essa daí. Embora eu fui muito bem, de início eu fui uma catástrofe geral, vocês vão ver aí. Mas depois eu comecei a pegar o feeling do jogo e foi que foi bacana ficar jogando ele. Tô gostando do jogo. Tem algumas coisas que eu acho que, por enquanto, na beta tá desse jeito, mas eu acho que eles vão mudar. Primeira coisa é essa demora pra começar a partida aí logo no início. E o respawns do jogo, onde você renasce, às vezes fica um pouco longe. Mas eu acho que vai melhorando conforme o tempo. Outra coisa, não sei se é negativa, mas se é estilo do jogo, a arma primária que nós carregamos aí na mão tem um dano muito baixo. Com os personagens que eu testei, pelo menos, todos estão do mesmo jeito. Essa foi a primeira partida que eu joguei. Eu me dei muito bem jogando de sniper, como vocês vão ver essa partida. No início eu fui mal, não pega nada, calma que vai melhorar. Beleza? Ele tem a cara de Borderlands, quando você fica olhando assim, é um jogo que poderia talvez competir com Destiny, mas aparentemente vai ser um jogo só multiplayer. Então a campanha não vai ser assim cooperativa nem nada, então acho que a Bungie aí pode ficar tranquila com esse jogo. Embora é bem divertido, mesmo sendo bem animado, aí e esse estilo cartoonizado, vamos dizer assim, de gráfico, o jogo tá muito legal e vale muito a pena vocês aí conferir, baixar a beta aí. E talvez até mais pra frente comprar o jogo, talvez. É um jogo bem divertido, não é um jogo que vai aí, vamos dizer assim, desbancar jogo nenhum multiplayer de PVP, que a intenção do jogo ou a proposta do jogo é bem diferente aí do que a gente tá acostumado a jogar. Tem vários personagens para escolher, como se fosse um jogo de luta, vamos dizer assim. Tem vários personagens, cada um com a sua habilidade própria, seus equipamentos próprios, especiais próprios, então não vai ser aí comparado com nenhum FPS que já tenho jogado. Pelo menos eu nunca joguei nenhum tipo de jogo assim, que mistura aí personagens diferenciados para jogar com multiplayer. Jogando em party, eu acho que seria interessante, porque você faz um combo aí, cada um usando um estilo de jogo. Tem um personagem que cura, outros personagens que tem um ataque um pouco maior, outros personagens para jogar de distância, igual essa sniper. O ideal do jogo é que você jogue aí bem afastado de sniper, não fique aí muito de frente com os personagens, que tem personagens muito mais rápido que vocês aí jogando de frente e muito mais forte, como vocês estão vendo aí de fundo, esse aí jogando como se fosse uma granadeira em cima de mim ali e não teve nem boi, morreu rapidinho, como vocês vão ver. Depois eu entendi mais ou menos a dinâmica aí do jogo. Joguei um pouco mais afastado na camperagem mesmo. Bom, o sniper vai exigir isso, não tem jeito. Outra coisa que eu senti muita falta é que o personagem corra, os personagens não correm, eles só andam durante o mapa, por isso que talvez eu achei que os respawns do jogo é muito longe quando você acaba morrendo, mas eu acho que é justamente por isso que os personagens não correm, eles só caminham aí, como vocês estão vendo, fica só andando. Daí eu senti um pouco de correr aí, às vezes tinha necessidade de correr, embora tenha alguns personagens que tem umas habilidades de dar uma espécie de dash, ou se teletransportar, ou até se agarrar em alguma superfície que vocês podem aí ir com as habilidades do personagem. A personagem que eu tô usando aí de sniper, por exemplo, ela tem um gancho que você pode jogar em qualquer superfície que ela acaba subindo. Os mapas são bem aí explorados, você pode aí ter uma infinidade de lugares para você ficar. E principalmente de sniper, vamos dizer assim, que vocês podem subir em qualquer área que esteja visível no mapa aí, que vocês conseguem subir aí tranquilamente. O jogo é distribuído aí pela Blizzard e vamos esperar aí o lançamento do jogo, ver se melhora mais alguma coisa. Eu não sei se eu vou pegar, mas eu gostei muito do jogo. Eu acho que vale a pena aí a gente jogá-lo. Ou pelo menos baixar a beta para vocês conferirem aí e aí usufruir a beta por enquanto está disponível para todo mundo, beleza? Basicamente o vídeo foi isso aqui pra vocês, molecada, espero que vocês tenham gostado daquele like de forma, se possível. Continue assistindo a gameplay aí que vocês vão ver que eu comecei a mitar depois dessa parte pra frente. Entendi a dinâmica aí e a movimentação do jogo e aí mudou a gameplay completamente. E vocês vão ver que no final eu fiz um KD surpreendente para a primeira partida do jogo, foi excelente, beleza? Não sei se vocês vão dar aquele like, aquele favorito se possível, se inscrevam no canal, molecada. Valeu, falou e fui!
se esconde da minha mirra. Entrega especial a caminho.
Bom, onde estávamos? Marca ativada! Eu tô na carga e partiu! Ninguém se esconde da minha mira. Vamos colachar! Pode pra volta em 60 segundos. Seu tempo acabou. Atrás de você! Continuem avançando. Onde estávamos? Faltam 30 segundos. Aí, aí! Desiste não! Ainda dá pra vencer! Se protejam! Olha, que bonito. Jogada da partida. Ó, oh, mostra até os melhores momentos. Nossa! Como é que vem esses pontos? Obrigada pelo carinho. Nossa, minha primeira partida, matei 20, velho. Morri 7. Tá porra.